Esta tarde, o Conselho de Avis viveu um momento de alguma aflição, mais propriamente na Aldeia Velha, uma freguesia do Conselho. O incêndio florestal teve início no lugar de Montes Juntos e este incêndio teve o seu início por volta das 14h40 e para o local foram mobilizados mais de 240 operacionais, apoiados por mais de 7 dezenas de viaturas e chegou a ter 10 meios aéreos empenhados. Este é um incêndio atípico, pois não é comum nesta região incêndios desta dimensão, porém, dadas as condições que estavam criadas, o vento que causou várias projeções e também fez com que o fogo progredisse de forma bastante rápida, dificultou de alguma forma o combate às chamas aos bombeiros. No entanto, veio-se a verificar por volta das 19h30 que o fogo iria passar para uma fase de resolução, situação que está agora a acontecer atrás das minhas costas. Esta ocorrência foi-nos explicada ponto a ponto, aquilo que foi acontecendo, pelo comandante Simão Velês, comandante dos Bombeiros Voluntários de Ponte Sor, que aqui no local estava a assumir o comando das operações. Um incêndio que, na verdade, começou no Conselho de Avis e que se estendeu depois também ao Conselho de Ponte Sor, numa atividade difícil, o vento era muito forte, tornou o combate nas primeiras horas bastante árduo, obrigando aos operacionais uma meticulosa ação no âmbito da segurança, para conseguirmos, passado algumas horas, dar então este incêndio dominado, envolvendo 321 operacionais, dos quais 215 bombeiros. Note-se que tivemos aqui um apoio muito importante dos meios aéreos, chegámos a ter 10 meios aéreos neste teatro de operações, agora praticamente já todos retirados, temos ainda uma parelha de aviões Firebosses que estão a terminar a sua autonomia. Iremos manter os meios terrestres. Assistimos a uma conjugação de ações de diferentes entidades e agentes que me parece digna de apontamento e também um empenhamento importante dos meios civis, muitos tratores agrícolas, muitos kits de pessoas que tiveram connosco desde a primeira hora e que nos deram aqui um apoio importante para conseguirmos chegar a este fim, que não é o fim, é apenas um momento interessante de tendo o incêndio dominado, temos agora ainda umas horas pela frente. Esses civis empenhados nesta ocorrência, estes civis, também resultam, o trabalho deles resulta de uma parceria que existiu entre o Corpo de Bombeiros Voluntários de Ponte Sor e a Corpo Sor, dos quais muitos deles são associados, onde tiveram formação para estas mesmas circunstâncias. Muito obrigado pela questão. É um aspecto realmente importante a destacar. As coisas não acontecem por acaso e é efetivamente, isto é fruto de um trabalho que vemos desenvolvido há algum tempo, em particular e através da Aflossor, com os diferentes proprietários que possuem este tipo de veículos e este tipo de equipamentos agrícolas de apoio ao combate aos incêndios, e sim, de forma articulada, com a formação, como disse, alguns deles até já com equipamento de proteção individual, deram-nos aqui um importantíssimo apoio às operações de combate. Aqui o fogo também chegou com uma proximidade relativa à localidade da Aldeia Velha. A população não se sentiu em perigo, no entanto existem vários montes dispersos onde existem animais e existem pessoas. Essa foi a principal preocupação? Essa também foi uma preocupação, naturalmente. Não diria que foi a principal, porque não tivemos grande necessidade de apostar na salvaguarda das pessoas, fizemos apenas uma defesa perimétrica a um monte. O incêndio esteve afastado dessas áreas habitadas, dessas estruturas edificadas, e portanto, dois ou três apontamentos de defesa perimétrica e foi unicamente a necessidade que tivemos na vertente da segurança direta das pessoas. Ouvido. Há um apontamento de um assistido, não um ferido, um assistido, um civil, que na abertura de um arame farpado para facilitar a passagem dos meios de combate terá feito um ferimento, mas nem sequer foi transportado, assistido e observado pela equipa de emergência e pela equipa CIF de Ponte Sor. Portanto, não careceu sequer de transporte à unidade de saúde. Um incêndio com tantos operacionais, para já a situação está-nos a correr favoravelmente a essa matéria também. Neste momento, o incêndio está dado como dominado, está numa fase de conclusão, mas o trabalho vai prolongar-se. Naturalmente.
Portanto, temos um trabalho de consolidação ainda longo. O tipo de terreno e de vegetação favorece a brevidade das operações de rescaldo, contudo, sim, temos algumas horas de consolidação pela frente. Aquele fogo, andam para baixo, mas como o vento estava daqui, já não ganhou sem susto, porque o vento estava a empurrar sempre para o lado das galveias. Esta situação era uma situação que o preocupava, que viesse a acontecer um incêndio aqui próximo? Pois, já sabe que é perto, a gente está sempre com medo, não é? Mas como o vento está daqui deste lado, empurra sempre para aquele lado. E quando a gente tem notícia, estava até levantei-me já tarde, que já estou numa certa idade. E quando aquilo já o fogo ia já lá abaixo, para baixo, mas como a gente via que ia para além, não voltou nada, sendo aquilo que afetou nada. Toda esta parte aqui da aldeia nunca foi nada afetada. Embora que até aí está aqui além do Monte Junto, além aquilo é cada aldeia. Bem, Sr. Júlio, isto hoje aqui foi, viveu aqui dias de um momento difícil. Foi difícil. Isto que foi às duas horas, isto tudo a arder, começou tudo a arder, eu tinha aí as ovelhas, tive até logo foi fugir com as ovelhas, né? Fugi logo, aí para a máquina abaixo, onde o senhor as viu. E agora, amanhã vai ser um dia complicado para si aqui? Vai ser, agora vou-lhe, olha, agora o primeiro que aí fica, elas fica tudo queimado, é o feno, tem que lhe dar comida à mão. Na sua perspectiva, ou na sua opinião, os terrenos estavam limpos ou também se calhar... Não, os terrenos andam limpos, isto é semeado, olha as varas, não vê? Isto andam limpos, os terrenos andam limpos. Eu trago os terrenos limpos, o senhor, não vê além daquele lado, e deste ano limpei aquilo tudo além daquele lado. Todos os anos limpa aí uma área, está tudo limpo, essa vargem na veia está tudo ardido e os trenos andam limpos. E o socorro, os bombeiros foram rápidos a chegar aqui? Foram, sim senhor, os homens atuaram logo, sim senhora. Foram muito rápidos, foram, sim senhora. Não há razão para... Pronto, não posso queixar disso, os homens agiram bem, sim senhora. É isso.